criou o céu, a terra, as estrelas e o mar. E Deus fez o homem e deu a ele a fé, a esperança para se reencontrar nos momentos mais difíceis. Supremo para levar Deus até você, aqui está o pregador da fé, pastor Joaquim Gonçalves, nos traz Fé para Vencer. Escolhe uma esposa, ele não a coloca num monte de punições. A festa das trombetas. E falou o Senhor a Moisés assim: fala aos filhos de Israel, dizendo: no mês sétimo, ao primeiro do mês, tereis descanso, memória de jubilação, santa convocação. Junto à cruz, irmã Maristela cantando em momentos no tabernáculo da fé. Na cruz onde Cristo morreu, há poder te abrigar. A cruz há lugar pra ti, junto à cruz há lugar pra ti, salvou a milhões e ainda há lugar. Cruz, há lugar pra ti. Milhões encontraram perdão, descobriram a paz divina. A cruz há lugar pra ti, junto à cruz há lugar pra ti. Salvou
cruz há lugar pra ti. Quem escolhe uma esposa, ele não a coloca num monte de punições. Ouvintes, esta é mais uma afirmação, mais um destaque do profeta desta era, em sua mensagem, A Festa das Trombetas. Um homem que escolhe uma esposa, ele não a coloca num monte de punições. Isso conclui o quê? Vem de onde? Por que ele disse isso? Foi se referindo ao fato de que a noiva de Jesus Cristo, a esposa do Cordeiro, não passará pela grande tribulação. Então, ele está mostrando, através da revelação das eras, dos selos e das sete trombetas. Sete selos, sete eras, por ordem, sete eras da igreja, sete selos, as sete trombetas. Então, ele mostra que nessa história da igreja, ela sofreu martírios de maneira que não se pode expressar. Não tem como relatar tudo, nenhum historiador tem como relatar tudo que os filhos de Deus, os cristãos, sofreram durante essas eras. Agora, ele está destacando esta era como mensageiro dela, a era de Laodiceia, que a noiva de Jesus Cristo subirá
antes do grande martírio, da grande tribulação. É quando, mais uma vez, vai ser demonstrado, ficar bem claro, que o espírito da Roma pagã apenas mudou de máscara. Ele mostra nessa mensagem a festa das trombetas que ela sempre procurou dividir o povo de Deus, dizimá-lo, sendo, portanto, inimiga de Deus. Quem é inimigo do povo de Deus é inimigo de Deus. O então Saulo de Tarso, quando caiu do seu cavalo a caminho de Damasco, naquela ferrenha perseguição contra os filhos de Deus, contra a igreja do Senhor Jesus, foi perguntado por ele: quem és tu, Senhor? E Jesus respondeu: eu sou Jesus a quem tu persegues. Ora, Paulo não perseguiu a Jesus pessoalmente, ou seja, o então Saulo de Tarso, porque o Paulo nunca perseguiu os cristãos. Ele sofreu até a morte como um verdadeiro cristão. Então, fica bem claro, e pelo bom senso cristão, como diz o profeta, se você ama a Deus, você ama a sua gente. Se você não ama a sua gente, você não ama a Deus. E João disse, se você não pode amar o seu irmão, a sua irmã, a quem você vê, simplesmente porque não lhe é simpática, não lhe é simpático, porque errou contra você, como você vai amar a Deus a quem não vê? Então é uma conclusão que se tira aqui que não tem interpretação, não é isso mesmo. Quem ama a Deus ama o seu povo. E Deus ama o seu povo indiferentemente de suas falhas, de seus defeitos. Ele sabe como cobrir as falhas de seus filhos. Então, ele faz esta declaração na mensagem à festa das trombetas, afirmando o que alguém diz, que a igreja tem que sofrer, tem que ser purificada no sofrimento da grande tribulação. E preste bem atenção, quando vai chegar o ápice, a conclusão mesmo, o cumprimento de não poder comprar nem vender, senão aquele que tiver o sinal da besta na testa, que é o ecumenismo. Ninguém vai poder comprar nem vender se não estiver filiado ao ecumenismo. Assim, defendendo, respeitando as cores da grande coxa de retalho, É a coxa de retalho famosa. Unidos, cada um com sua cor. Mas nenhuma delas tem a cor âmbar, a cor da noiva do Senhor Jesus Cristo, da glória da Shekinah. E isso, queira ou não queira, creia ou não creia, vai acontecer. Então ele disse que essa perseguição eclesiástica,
com aqueles espíritos, aqueles demônios que foram soltos para matar o holocausto dos judeus, da chamada Santa Inquisição, em cumprimento de selos em relação aos gentios, em cumprimento de trombetas em relação aos judeus. Mas, de qualquer maneira, eram os mesmos demônios, e são eles que foram soltos e eles se ocupam exatamente com este tipo de serviço. Mas eles não poderão trazer esta punição para a noiva de Jesus Cristo. Por quê? Antes que isto aconteça em sua plenitude, Jesus arrebatará sua noiva. Ela não estará aqui mais. Então ele diz, você diz que a igreja tem que passar pela perseguição para a sua perfeição. Não. A igreja, se referindo à noiva, aos eleitos. O sangue de Jesus Cristo aperfeiçoou a noiva. Agora, João disse isso, o sangue de Jesus Cristo, seu Filho, nos lava e purifica de todo pecado. É o sangue de Jesus Cristo que lava e purifica a noiva dele. Então é quando ele afirma. Um homem que escolhe uma esposa, ele não a coloca num monte de punições para ser purificada, para se tornar uma boa esposa, perfeita. Ele já encontrou graça com ela. Ela encontrou graça nele. Ele fica noivo dela. Ele deu sua palavra para ela. E logo ela não terá que enfrentar as tribulações, as aflições naturais mais desta vida. Isto sempre nos faz lembrar da prima órfã, que aquele grande milionário escolheu lá no oeste em um curral, quando ela ia lavar louças para suas primas ricas, que estavam na festa tentando conquistá-lo. Ela nunca esperava aquilo. E ele chegou ali e disse, acostumado tanto com lisonjas de mulheres em Chicago, ele estava enjoado daquilo naquela festa de 3 dias ou mais. E ele disse, eu vim buscar caráter, e eu vejo caráter em você. Mesmo porque, ouvintes, o caráter não é um dom, o caráter é uma vitória. Então você vê, o caráter não é um dom, o caráter é uma vitória. Escreva isto, notifique isto, porque os que vivem dando a vida por dons, eles podem ser enganados. Dons são dados sem arrependimento, sem afastar da iniquidade e tudo mais. Mas o caráter não. E daí um ano, ele disse, daqui um ano eu virei te buscar. Ela sofreu muito por aquilo. Ela creu na promessa. Ela sofreu críticas, ironias, risadas e gargalhadas, zombarias. Mas ela se preparou. E ao completar o prazo que ele havia dito, marcado, de repente, a carruagem apareceu lá. Esse que é o grande negócio. O profeta gostava daquele hino.
vem doce carruagem. Isso não se refere somente à morte, a qual ele qualificou de doce carruagem. O poeta também faz isto. Ó doce morte, vem doce carruagem. Mas existe essa doce carruagem que Elias foi transportado nela. Esta doce carruagem do poder transformador, do arrebatamento. E ele tirará a sua esposa, a sua noiva, a quem ele deu a palavra. Ele encontrou graça nela e ela encontrou graça nele. Por isso houve uma troca de confiança, de fé absoluta. Isso é tremendo. Ele não a joga num monte de punições para purificá-la. Ele tira das aflições. Ele faz atirar como o moço tirou a prima órfã e a levou para o seu palácio. Então, veja, ele fica noivo dela e, desde então, ele passa a viver por ela e ela por ele. É por isso que ela é qualificada como noiva. Através da Bíblia Sagrada, ela é qualificada assim. É uma coisa especial. Há quantas mulheres no mundo? Há quantos homens no mundo? Mas esta a quem você ama, este a quem você ama, você já entendeu. É para quem você vive. É para quem ela vive. É para quem ele vive. Isto é o natural que tipifica o espiritual que São Paulo fala, dando exemplo, buscando o casamento. Em Efésios capítulo 5, a partir do verso 22. É exatamente isto. Não tem como falhar. Você tem a mensagem em você. A mensagem do arrebatamento está em você. Os selos estão em você. Os trovões. Toda a revelação da Escritura está em você. Você é o livro. Aleluia. Em nome de Jesus Cristo, tome posição. Não é uma utopia. É uma realidade, é um fato. Seu nome está aí, neste livro. Então, seu nome está em você. Você é o livro. Em nome de Jesus Cristo. Amém. Ouvintes, escreva-nos pela caixa postal de número 15.020, 15.020, CEP 74501-970, Goiânia, Goiás. O nosso endereço na internet é www.apalavraoriginal.org.br. Volte a nos ouvir amanhã novamente neste mesmo horário, nesta emissora, se o Senhor nos permitir, com fé no Filho de Deus, a fé que vence o mundo. Thank you.
seguindo ao futuro lá. Onde noite lá não haverá. Onde o pranto para trás ficou, onde o choro não se ouvirá. 800 já chegaram lá, já chegaram lá, sob lutas e tribulações, e tribulações. Mas o choro em riso transformou, toda angústia para trás ficou. Nem sepulturas, nem lágrimas, derramamento de sangue não há. Não haverá mais guerras, nem neve fria de inverno, nem o sol quente sua grama queimará. Mesmo deserto florescerá. Deserto florescerá.